Agradecemos a presença do público dessa tarde fria de domingo para assistirmos juntos ao show Encontros da Canção Folclórica de Okinawa. Para a abertura desse grande show, eu vou solicitar a presença aqui no palco do senhor Eiki Shimabukuro, ex-presidente aqui da nossa casa, a casa de todos os gigantes de Okinawa, aqui em Jinkai do Brasil. Por favor, Eiki Shimabukuro. Senhoras e senhores, boa tarde. Boa tarde. É com imensa satisfação e alegria que dou as boas-vindas a todos vocês a este evento especial de música folclórica okinawana, realizado pela Associação Okinawa Kenji do Brasil e a Associação Okinawa de Vila Carrão. Meu nome é Eiki Shimabukuro e é uma honra estar aqui como anfitrião nesse dia tão significativo. Hoje nós nos reunimos para celebrar não apenas a música, mas também a rica herança cultural de Okinawa, que tem atravessado gerações e oceanos para nos encontrar aqui no coração do Brasil. Este evento é o resultado de esforços conjuntos, idealizado por duas almas dedicadas, o cantor japonês Kazufumi Miyazawa e Cláudia Oshiro. Ambos mergulharam profundamente no estudo das músicas tradicionais de nossa terra e, através de seus esforços incansáveis, têm compartilhado essas preciosas tradições com o mundo. Hoje teremos a oportunidade de não apenas apreciar a música, mas também de entender as histórias e significados por trás das canções que ecoam através das eras. Além disso, é uma alegria imensa envolver as crianças e jovens em nossa celebração, garantindo assim que o legado de Okinawa continue a brilhar nas próximas gerações. Que este evento seja uma celebração de nossa cultura, um encontro de almas apaixonadas pela música e um tributo a todos aqueles que trabalharam incansavelmente para preservar as nossas tradições. A música, afinal, é uma linguagem universal que nos conecta através das fronteiras e hoje estamos unidos pela harmonia de Okinawa. Aproveitem cada momento deste evento, absorvam a cultura, compartilhem a alegria e celebrem conosco o espírito de Okinawa através da música. Muito obrigado a todos por estarem aqui e que tenhamos um evento memorável. Muito obrigado. Konnichiwa. 日本からいらっしゃいましたお二人の国際的なアーティストによる素晴らしい衣装を開催いたします。宮沢和文氏は島唄はじめいくつもの素晴らしい曲の作者であり、その曲は私たちの心に訴え、うちなうちの感情を目覚めさせ、うちなうちであることへの喜び、自信、誇りを渡らしています。 アルゼンチン出身のクラウジア・オーシロさんは、その歌声とメロディーで私たちを魅了し、沖縄文化を広め、若い世代にインスピレーションを与えています。ここにいらっしゃる方々のほとんどが今度のヴィラカロの沖縄フェスティバルに参加されたと思います。彼らのショーは魅力たっぷりで、太鼓や踊りに合わせて曲が始まると、 うちなんちも、そうでない人も、すべての人々が立ち上がり、片足の準備を始め、会場全体に浸透していきます。その人間味、喜びはとても刺激的なものです。こうしてお二人は音楽を通じて、
民族や国々の垣根を越えて心を一つにし喜びと希望をもたらしています。最後にイベントの主催者協力者の皆様に心より感謝申し上げます。沖縄県ミラカロン支部、ブラジル沖縄県人会およびブラジル沖縄文化センター、皆さん素晴らしいショーをご覧ください。どうもありがとうございます。ペニヘディ。Muito obrigado, Sr. Eiichi Mamoguro, pelas palavras de abertura. Agora, dando início ao show, vamos chamar então os cantores Kazufumi Miyazawa e Claudio Shiro. Quero chamar também ao palco as intérpretes Bruna Oshiro e Lika Shiroma. Sa sa chu du
Mais do que só um concerto, um show, hoje eles gostariam de transmitir aqui um pouco do significado das músicas de Okinawa e ir mais a fundo em relação à cultura de Okinawa. Okinawa no onnaku to imasu to, tabun minasan, Okinawa no pops, saikin no pops o omoi ukaberu to omou desu ne, Begin no onnaku toka, Natsuka Arimi-san no onnaku toka ne. それはもちろん楽しいんですけども、でもそれ以前の沖縄民謡、フォルクローレ、沖縄のフォルクローレっていうのも星の数ほど名曲があるわけです。 É claro que todos conhecem e se divertem escutando as canções do Begin, da Natsukawa Arimi e de outros cantores mais novos que fazem música moderna. Mas é importante também conhecer um pouco sobre as músicas folclóricas de Okinawa para conseguir entender e cantar com sentimento。僕もいろんな国を回って音楽を届けてきました。彼女のふるさとアルゼンチンにも行ってたくさん歌ってきました。キューバにも行きました。ブラジルでもブラジルのミュージシャンたちとたくさん交流しました。どの国にもたくさんの名曲、たくさんの歌い手がいるのを僕は知ってますけども、でも沖縄というあんな小さい島、あそこにあれだけ星の数ほど名曲があって、 歌い手がたくさんいて歌を作る人がたくさんいる、そういう例は僕は沖縄以外に知りません。 A ilha de Okinawa é tão pequena, mas eu junto com a Cláudia visitei vários países, Cuba, aqui no Brasil também, fomos também à terra natal da Cláudia, Argentina, e vimos muitos praticantes da música de Okinawa. やはり若い人たち、沖縄もそうなんですけども、 沖縄民謡をやるよりもポップスをやる人の方が徐々に増えていくのは間違いないんですが、でもそれは沖縄の言葉がなかなか若い人が分からないので、どうしても言葉も分かるポップスの曲になるんですけれども、でも歌の歌詞を知れば本当はその歌の魅力が分かるし、沖縄の歴史も本を読むよりも歌を聴いた方がより庶民の目線で本当のことが歌の中に綴られている気がします。 Na verdade, tanto no Okinawa como no Brasil e em outros países, as pessoas realmente gostam muito mais de cantar e tocar canções pop, né, modernas. Mas são poucas pessoas que se interessam pela música folclórica, só que é muito importante conhecer e cantar essas músicas com sentimento. E assim a gente consegue conhecer um pouco sobre a história e sobre a cultura de Okinawa que estão nas entrelinhas das músicas, das canções。今日前半はこういったお話も含めて、トークも含めて沖縄民謡の魅力を伝えたいと思います。そして後半は地元のグループたちと一緒に楽しいコンサートにしたい、二部構成にしたいと思ってます。 Então hoje vamos nos divertir fazer uma colaboração com artistas locais e vamos conhecer um pouco sobre a cultura de Okinawa através das músicas. ここで一つ映像を見ていただきたいです。 Agora a gente vai ver um vídeo.
これはあの僕が5年かけて沖縄の民謡歌手もたくさんいらっしゃるんですけども一人ずつ自分が後世に残したい100年後に残したい歌を歌ってもらってそれを録音して245曲、CD にして17枚組のアーカイブ CD ボックスを作ったんですけどブラジルにも寄付しましたけどもね沖縄と図書館とか学校に寄付したんですけども今日その録音風景をちょっと映像にしてきました沖縄の民謡のすごく有名な方々そして若い子たちいろんな映像があります。O vídeo que vocês viram agora é uma pesquisa que eu realizei durante 5 anos. Entrevistei os artistas de Minho, de Okinawa, fazendo a pergunta qual a música que vocês gostariam de deixar para as próximas gerações daqui a 100 anos. E ele conseguiu juntar 245 músicas. Fundamental na época.
Agora minha mente falou, ele já é adulto. Essa é uma música
gente daqui. Tem uma música que ele gostaria de deixar para o futuro e ele vai cantar agora. それがボックスになってブラジルにも寄付をしたんですけれども、ブラジルではうちなんちの方たくさんいらっしゃるし、聞きたい方もたくさんいらっしゃるでしょうから、いずれまたボックスを何部かこっちに送ろうと思ってますので、ぜひその時はそれを聞いてください。 Ele tem essas músicas gravadas. Esse vídeo que a gente viu é um pedacinho de um box, de um DVD, já há alguns anos atrás ele já fez a doação aqui para o Brasil, mas como acredito que tenha mais gente querendo assistir, ele falou que se compromete de enviar mais exemplares para a gente ver. Eu queria no Geno Kumi Odori, Ryukyu Buyo. Ryukyu, Okinawa, Uchina, Shibai, Koten Ongaku, Minyo,全てに共通するものがあります。それは歌詞が龍歌でできているということです。 Bom, nas artes performáticas de Okinawa existem vários tipos, né? Kumiodori, Ryukyu Koten, Okinawa Shibai, que é o teatro, música folclórica, música clássica, entre outros. E dentro desse pacote de CD tem todas as músicas, né? Várias músicas desses tipos. Todas essas artes têm uma coisa em comum, que é o Ryuka, a poesia de Okinawa. No Japão, a gente tem o Tanka, que é 5-7. Em Okinawa é o Ryuka, né? 8886. São sílabas, são métricas, né? É dividido por sílabas. A diferença principal é que o Japão, o Tanka, são todos números ímpares, enquanto o Ryuka e Okinawa são todos números pares. O Nihon no vai 1, 2, 3, 4. Furuikeya. Esse é o estilo japonês que ele mostrou agora. No Okinawa é no contratempo. 1, 2, 3 父の湯に鯖に浮かびとてたげに古いかなと片手に浮かしゃですね。これノリが違いますよね。日本のノリとね、日本はどうしてもこういうノリがあるじゃないですか。ああみたいな。でも沖縄はこう裏でこうビートを取るので、ブラジルの音楽とかラテン音楽とかとも一緒に音楽ができやすい構造があります。 Agora eles vão tocar uma música feita pelo Tina Sadao, pelo pai do Tina Sadao, Tina Tenhan. Okinawa, na guerra, morreram muitas pessoas.
mais de duas, né, um terço da população. Né, ele vai cantar uma música chamada Eigo no Haná. Fala sobre a espera da mulher pelo seu marido que foi para a guerra. É uma metáfora da espera do desabrochar da flor. Digo no Haná Denshi Shichimachi do Sachuru Wamin Shichimachoti Sachuru Urisa. Por uma liuca desse que eu estou, do que eu estou dizendo? Deigo no Haná wa haru ni naru to kanarazu sakimasu. 私たちの間も、そしてこれ焼け野原になった沖縄も、季節が来れば必ず美しい沖縄に戻るでしょうということですね。Ele acabou de explicar agora sobre Uriuka, né, o que ele falou aqui, 8886. E essa, na primavera, as flores costumam desabrochar. E é na primavera que a mulher espera o seu marido voltar para casa com segurança. Shichimachi yo sachuro
A última parte da letra dessa música é a favorita dele e diz que mesmo que a flor caia, a cor vermelha da flor é a cor da nossa paixão, é a cor do fogo, é a cor vermelha. それではここで沖縄から離れまして uma ilha que fica um pouquinho longe da ilha principal de Okinawa, que chama Miyakojima. Na ilha de Miyako existe a palavra Zabiraki, que significa a abertura de um evento, de uma festa, né? Principalmente no Ano Novo. E essa música é o equivalente ao nosso Kajadefu de Ryukyu, sempre na abertura de eventos. E aí, se você continuar, quando Miyakojima no Kyoku, ouvir e tomar a música Irabu Togani, que é o E também eles vão tocar a música Irabu Togani, que também é de Miyakojima, é a música folclórica. Miyakojima Honto, para 5km a ilha de Irabu está a mais ou menos 5 km de Miyako. Sopone, esquina, da esquina, canajo, Irabu Jima, nite, dancewa, Miyakojima, nite, 5km, existia um homem e uma mulher, né? O homem, ele era de Miyakojima e a mulher era de Irabujima. 5km,途中に浅い海があれば、あなたがそこで船を休めて、私の家まで来てくれるのにな。それに対して今度男性が返す歌で、僕が行くと扉を開くとイーって音がして、みんなに家族にバレちゃうから、虫を下ろしといてください。そしたら音がせず安全に会いに行けますっていう会話を5キロ離れた会話をしている歌ですね。 Então eles se encontravam em segredo, né? O homem ia remando de barco durante 5 quilômetros para encontrar a sua amada em Irabujima. Tem uma parte da música que, apesar de eles estarem distantes 5 quilômetros, a moça fala, né? Espero que tenha partes rasas do mar onde você possa descansar até chegar à minha casa. E o homem também fala, quando eu chegar na sua casa, para não acordar ninguém, deixa só a janela aberta. Já, o Shirokurado já não está, né? Eu tenho que ir de graça. Thank you.
acredito que muitos conseguiram perceber, até as palavras são um pouco diferentes, o dialeto é diferente. De Miyako também vocês vão perceber que é bem diferente da língua do próprio ilha principal do Okinawa. Muito obrigado.
estilo, né? Entre o Ryukyu Minyō, o Yaeyama Minyō, que foi o Ashimotoi, e agora o Irabutogani, que é de Miyako-jima. Então as palavras são bem diferentes e o jeito de cantar também, de tocar o samshin, é diferente. それではここで、ちょっとクラウドには休憩していただいてですね、皆さんご存知、トーマ・ファビオ君と一緒に曲を歌いたいと思います。大きな拍手お願いします。ファビオ、移民の歌です。 Essa música fala sobre imigração. 南米への移民ではなくてですね、サイパン、アジアの方への移民の歌です。 Foi uma imigração para a Ásia em Saipan. 向こうで働いてお金をたくさん稼いで短期間でね、そして日本に帰って錦を飾ろうっていう向こうについて決意を語っている歌なんですね。Na verdade, a ideia dos imigrantes era ir para Saipan, trabalhar bastante, se esforçar, juntar muito dinheiro e voltar para Okinawa depois, né, com bastante saúde e força. Koishi, o amado furusato, né, sono oya to kyoudai to wakarete, akogare no Saipan ni ima yatte kimashita, tteiu tokoro de hajimarimasu. Então, a pessoa se despediu dos seus pais, da sua terra natal, para ir para novo lugar, dizendo adeus aos seus familiares. ただこの主人公がその後成功したのか、野に果てて朽ちてしまったのかは誰にも分かりません。Mas no final da canção ninguém sabe, né? Não sabe se vai dar certo. Existe muita insegurança. Então prestem atenção no sentimento que eles estão cantando essa música. Nanyo Kota. Então com vocês, Nanyo Kota.
Oh,
それでは一部は次の曲で終わりになります。この後は地元のグループの演舞を見ていただいて、3部構成になりまして、3部は僕らと地元のグループとの一緒にセッションになります。A próxima música vai ser a última música dessa nossa primeira parte, mas ainda vai ter a segunda e terceira parte hoje do evento. A segunda parte vai ser as apresentações dos grupos locais daqui do Brasil. E a terceira parte, a última parte, vai ser a apresentação em conjunto. Próxima música, Tsukiyomoko, é uma música bem divertida, para todo mundo bater palma, uma música romântica e de muita diversão, né? Antigamente não existia balada, então as pessoas se encontravam na praia para tocar e cantar e se divertir. Então sintam-se como se estivessem neste lugar. Tsukiyomoko. この三振の材料になる木、これがもう日本では枯渇しています。もう取れなくなっています。それを植えるプロジェクト、クルチの森100年プロジェクトの映像になります。ぜひ休憩しながらお楽しみください。どうもありがとうございました。demora cerca de 100 anos para ficar pronto, e ele tem esse projeto de plantar
novas árvores. Eu tive a oportunidade de estar lá, então foi uma experiência bem bacana. Então, com vocês, um vídeo do Kuruchi no Mori Project. São as plantações de curuti, que em português significa a madeira de ébano, aquela madeira escura que é feita no teclado dos pianos. Essa árvore não existe mais em Okinawa. Ela é importada mudas das Filipinas e leva cerca de 100 anos para chegar ao estágio adulto, para ficar prontas para o corte, para a produção do sanchi. Ele iniciou esse trabalho há 2 anos, então ele diz que está, pelo menos 2% do objetivo dele está cumprido. Ainda faltam mais 98 anos para chegar ao ponto que ele deseja. Então, é um legado que ele vai deixar, talvez, para os netos e bisnetos dele. Thank you.
Kyokai, filial Brasil. Hoje vamos ter a oportunidade das duas escolas de Minho tocarem juntas. São raras essas oportunidades, então vamos ter o privilégio hoje de as duas escolas. Continuando, Ryukyu Buyo Kyokai do Brasil. E Mitsufumi Ryu Daiko Hozonkai Kohatsu Kiyoshi Henjo. Interpretando a música Shibaya Mira. Das quatro escolas. Em seguida, teremos a apresentação dos grupos Sunyugi. Thank you.
Está despontando com mais uma grande força do Taiko de Okinawa. Demorou, hein? Deixou e esse tiro aí, mãe.
com você. Thank you.
Goku Matsuri Daiko! Muito obrigado aos três grupos de Daiko que querem agradecer esse show desse domingo. Thank you.
ヒロインで仲間たちという意味です。進化の茶を聞いていただきたいと思います。 Várias artes de Okinawa, como karatê e eisa, já não são mais de Okinawa. Pessoas do mundo inteiro praticam. Eu também não sou de Okinawa e quando pensei qual palavra poderia substituir, ou melhor, qual palavra poderia englobar mais gente, não só o Chinanchu. Quando eu pensei nisso, a palavra que encontrei foi Shinkanucha, significa amigos, parceiros, de forma geral. Ryukyu国祭りライブとお届けします。シンカルチャー! Apresentaremos agora Shinkanucha.
Oh,
縄の、戦争のたくさん犠牲になった魂マブイへの鎮魂歌、死んでいった者たちへの鎮魂歌レクイエムとして作った歌です。A próxima música é uma canção sobre a guerra. É uma música para em homenagem às almas das vítimas falecidas na guerra. そしてこれからずっと常しえの永遠の平和が沖縄にやってくるように願って作った歌でもあります。Fiz essa música desejando que chegue a paz eterna para Okinawa.しかし今夜は、長きにわたる、日系移民、沖縄移民の方々、ブラジルにおける、長い歴史への敬意と、そしてこれから115年、200年と、ブラジルの日系社会、内縄社会に平和と発展があることを願って歌いたいと思います。Mas especialmente nessa noite eu gostaria de cantar essa música em respeito aos pioneiros imigrantes de Okinawa aqui no Brasil.E que a história não se perdure daqui a 200 anos, mais para frente, e desejando a prosperidade da sociedade okinawana aqui no Brasil.「しまう歌よ風に乗り」
Thank you.
Obrigado aos grupos convidados. Pela ordem, banda Tontomi. Miss Fumiryu, Daiko, Hozonkai, Kohatsu, Kyoshi, Renkyu. Ryukyu, Mio, Kyokai, Filial Brasil. Ryukyu, Mio, Hozonkai, Filial Brasil. Ryukyu, Koku Matsuri, Daiko.
Erekios Geino Nogogai. Yuriki no Kizuna. E agradecimento especial a Cláudia Oshiro e Miyazawa Kanofumi. Antes de encerrarmos, nós gostaríamos de prestar uma homenagem, primeiramente a Cláudia Oshiro. Então vou chamar aqui ao palco Miwa Kishimoto para fazer a entrega da nossa pequena homenagem a Cláudia Oshiro, por favor. Sua contribuição tem sido inestimável. Seus esforços na divulgação e promoção da cultura de Okinawa por meio da música têm unido nossa comunidade e inspirado gerações mais novas a apreciar e respeitar suas raízes. São Paulo, 27 de agosto de 2023, Ditsutada Takara, presidente da Ação Okinawa de Vila Carrão, Ação Okinawa Kendindo ao Brasil, e Mário Tadashi Ueto Ehara, presidente da Ação Okinawa de Vila Carrão. Parabéns a Cláudia Oshiro pelo seu grande trabalho na divulgação da cultura de Okinawa. E agora, vamos fazer também uma homenagem a Kazufumi Miyazawa. Para este feito, vou chamar ao palco Eiki Shimamokura-san. Vai fazer entrega em Nihongo.宮沢和夫美氏に対し心より深く感謝と敬意を表します。私たちの沖縄文化を守り、それを魅力的で感動的な表現で伝えていることに感謝します。今後続けて沖縄の貴重な伝統を次の世代に受け継いでいけることを願っています。 これはあなたが沖縄文化の豊かさを音楽を通じて表してくださったおかげで、
みんな、私たちもその喜びを分かち合うことができました。ありがとうございました。 Muito obrigado. Agora a leitura de homenagem em português, chamar o senhor Gilmar Riga, representando o nosso presidente Bitsuzada Takara, que não pôde estar presente por motivo de saúde. Então, senhor Gilmar Riga, por favor. É com profunda gratidão e admiração que a Associação Okinawa Kenjin do Brasil presta uma homenagem merecida a Kazufumi Miyazawa-san, que se tornou um guardião da nossa cultura, transmitindo-a de maneira cativante e emocionante. É com sincera gratidão que reconhecemos o seu trabalho e esperamos que seu legado continue a iluminar nosso caminho e a preservar as preciosas tradições de Okinawa para as futuras gerações. Esta homenagem é uma expressão de apreço por sua dedicação exemplar em resgatar e compartilhar a riqueza da cultura de Okinawa por meio da música. Obrigado por ser uma inspiração por todos nós. Em nome do presidente Bitsuzada Takara, presidente da Associação Okinawa Kenjin do Brasil, e do senhor Mario Tadashi Ueta Uehara, presidente da Associação Okinawa de Vila Carrão. Muito obrigado. Justa homenagem ao grande divulgador da cultura do Okinawa. Antes do encerramento, Akira Miyagi-san gostaria de fazer entrega de livros comemorativos para os nossos convidados. Então, Akira Miyagi-san, todo. ブラジル沖縄県人移民研究所ということで 2013年に創立しまして 15年からその同人誌無理をしという本を作っておりますが、まあこのきっと若い世代の皆さんが新しい沖縄芸能文化のブラジルへの 定着とね、発展のために必ず尽くしてくれるとこういう願いを込めてですね、研究を重ねてきたところであります。未熟ですけど、これからも若い皆さんのですね、力になることがあればきっと嬉しい日、そして未来に輝くブラジルにおける 沖縄芸能文化のですね、発展の力でブラジルにおける沖縄文化がブラジルの文化としてさらに力を尽くしていくことになるんじゃないかと、そういう思いを込めて、まあ今日まで来ておりますで、その日が宮沢さんに会える日が来るだろうとこういう思いを持っておりましたけれども、 今日こうしてアメリカへまして大変嬉しいです。どうも。ありがとうございました。Muito obrigado a Akira Miyagi-san, nosso grande mestre.
que muitos nos ensinou. Ekshvamu Kurosan também vai fazer a presença. Vai presentear também a Cláudia Ushiro. Então, agora vamos encaminhar agora para o encerramento do show com uma foto oficial. Então, os grupos se posicionar, tá? Já foi ensaiado, né? Está todo mundo sabendo as posições? Então, vamos para fazer a foto oficial agora. Quem quiser se aproximar aqui do palco, para aproveitar, vem aqui mais perto. Tirar a foto do filho Close. Vamos lá, pessoal, vamos esticar as pernas, fazer o sangue circular novamente. Vamos para o nosso Kachashi. Todos convidados para participar do grande finale desse grande show. Kachashi fica melhor de pé. Isso aí, vamos todo mundo ficar de pé. Vamos agora encerrar o evento aqui com um grande estilo, né? E para fazer o Kachashi, todo mundo tem que dançar, né, Sérgio? Sim, não pode ficar parado. Quem ficar parado não é um tirante, hein? Vamos lá, aí, ó. Kachashi, Kachashi, Kachashi! Yeah.
Muito obrigado pela presença.